atenção, né? O rei saiu fora. Vai morrer, meu Deus. Ele foi em nome de Jesus ali chamar uma parte. Eu meti fogo. A do lado de cá? Tem uma mulher lá, meu Deus. Ah, será que não? Você é a mulher ali de cola? Ela sai, não. Ou então ia sair aqui, tá pra lavar a mesa. Foi lameiro, né? Hã? Foi lameiro, não é? Eu acho que o pano vermelho aqui, não tá aqui, tá? Queria saber qual era o pano em algum lugar, era aqui. Vou lavar, porque hoje tem uma criança aqui, tem que dar atenção. Ah, mas tem uns vídeos na internet aí de um bode dando leite, já reparou tu? Viu não? Pois na internet tem, mas na internet. Um bode que dá leite. Tem um monte de cavalo rei. Tu né? Quer ver o que mais tu? E o cavalo rei subiu. Procura pra tu ver como tem, assisti já. Não sei se tu lembra. Aí ele saiu procurando o cavalo. É uma galinha valente ali. Aí tem uma mãe subiu lá no palco. Gostou nadinha, ligaram pra com ela. O rei chegou mais a rainha pra tomar banho. E o cadê a paga? Aí tirou a roupa pro rei. Tem isso. Dentro d'água. Tem isso. Que é sujo. Aí ele disse: ei, aí eu vi o mundo todo. E meu cavalo aí também, né? Tá sujo, tem mosca. Bota aí na pia, ele diz, essa chica. Tem mosca. Não tem rato no meu café. É por isso que eu digo, ninguém tá escondido de canto nenhum. Sempre tem alguém olhando pra nós, né, mano? Não, não tá mosca. Ela tá com um, tá com um. Tô gravando esse artista aqui. Tá fazendo aqui o filme do... Dá meu celular, Rodrigo, por aí. Mas eu tô fazendo esse trabalho que agora filmado, tá. Pra mim saber que foi isso, isso que eu fiz, mas que até agora tô ficando com a mente velha. Não pode ficar não, hein? Tira assim, minha velha, vai ver ali, minha. Mulher tá internada, tá na UPA ainda. E é, tá na UPA, mas tô aí... Tô ficando com a mente que acaba depois de 50, né, irmão? Pra... A gente faz quando você vai procurar saber se a barra foi que fez. Aí, eu tô com a idade, eu passei 50 anos. Imagina como é que eu tô com 67. Macho, eu fiz isso pra mulher. Eu não prometo mais serviço, eu pego o telefone e vou fazer logo, porque eu não me lembro mais. Eu digo assim, macho, eu levei tanto chifre que quando a ponta encosta no outro, na preocupação, não dá cor. Aí eu não me lembro mais. Sabe? Não é mais de nada, esqueço tudo. Aí eu digo, não, não dá certo não, vou filmar tudo agora. Calma. Eu e vem, peraí. Quer tá pra trás? O que é, meu amor? Aí, que vem de ouvir, Gerardo. Zero bala agora. Agora é só as carenas, estão lavando, né? Eu vou lavar.